Olá, crianças, tudo bem? Olá, papai, mamãe, toda a família. A nossa atividade dessa semana vai ser relacionada com a festa junina, certo? Esse ano bastante diferente, né? A gente vai estar com o contato presencial, né? Lá no colégio, através dos ensaios, das danças, né? Do convívio com as famílias, com os professores, mas a gente não vai poder deixar de estar retratando nessa festa tão animada e tão gostosa, tá joia? E o colégio vai estar realizando amanhã, né, o arraiado do Colégio Padre Júlio Maria online, né, todos estão convidados e a gente vai tá dando aqui uma prévia, né, dessa festa através dessa atividade aí relacionada nessa semana, tá joia? Eu vou estar fazendo um ensaio aqui de uma dança junina com vocês, certo? Conto com a ajuda, colaboração do papai e da mamãe para estar ensaiando aí seu filho em casa, tá joia? Eu vou estar realizando aqui esse ensaio, passando esses passos e papai e mamãe tentando dentro do possível ensaiar seus filhos em casa, tá joia? O traje, o vestimento, a roupa é junino, tá joia? Os menininhos roupinha xadrez, a menininha vestidinho, certo? E aí a mamãe, o papai pode estar usando a criatividade para estar realizando esse figurino aí com seus filhos, tá bom? Dentro do possível e das condições, tá joia? E a gente vai estar realizando o ensaio aqui. Eu vou estar realizando de duas etapas, né? Primeira etapa ensaiando a parte das meninas, fazendo o gesto aqui das meninas, o que as meninas vão estar fazendo, depois os menininhos, tá bom? A música é Pula Fogueira, uma música bastante conhecida aí, né? Tanto do papai e da mamãe e das crianças também, tá bom? E vou estar disponibilizando junto com o material, o vídeo e a música, né? Para estar podendo ensaiar em casa, tá joia? E aguardo também os vídeos aí, o retorno das atividades, tá joia? Pra gente estar vendo com muito agrado, muito gosto, tá joia? Então vamos lá. Agora vamos para o passinho dos menininhos.
isso aí, crianças. Espero que gostem, tá bom? Os passinhos são parecidos, tanto das meninas como dos meninos, certo? Somente tem a diferença, as menininhas mão na cintura, mais mão na cintura, requebrando. Os menininhos mais mão no chapéu, ou se não tiver o chapéuzinho, acenando. E mãozinha para trás, tem hora. Tá joia? Tem hora que vai estar dando a voltinha. Pode estar usando bambolê, alguma coisa, uma fogueira, né? Papai e mamãe pode estar usando a criatividade para estar montando uma fogueira, né? Elaborando uma fogueirinha para estar a criança está dando em volta, dançando em volta também, certo? Essa fogueirinha aí, tá joia? Então conto com o apoio do papai e da mamãe para estar ajudando no ensaio, tá joia? E aguardo os vídeos aí, tá joia? Grande abraço, fiquem todos com Deus, até mais.